Quem? Tá vindo. Rolando? Rolando! Vai ter que ver, pô. Tá feliz, cara, de ser. Falta alguém aí? Bem, pode ir? Podemos ir? Sim? Então, primeiro, agradecer a todos os partidos aqui presentes. Depois eu vou nominar. A gente fez um documento que representa aquilo que a gente acredita, aquilo que nos une. Vamos lá. Amigas e amigos, é inegável a projeção que a Câmara dos Deputados ganhou nos últimos 2 anos. E é premente entender o porquê disso. Certamente há vários motivos, mas acreditamos que existe uma razão principal. Ganhamos relevância porque nos tornamos a fortaleza da democracia no Brasil, o território da liberdade, exemplo de respeito e empatia com milhões de cidadãos brasileiros. Porque enquanto alguns buscam corroer e lutam para fechar nossas instituições, nós aqui lutamos para valorizá-las. Enquanto uns cultivam o sonho torpe do autoritarismo, nós fazemos a vigília da liberdade. Enquanto uns se encontram nas trevas, nós celebramos a luz. Este grupo que hoje se apresenta tem muitas diferenças, sim. Porque diferente daqueles que não suportam viver no marco das leis e das instituições e que não suportam o contraditório, nós nos fortalecemos nas divergências, no respeito, na civilidade e nas regras do jogo democrático. Para manter a chama da democracia acesa, a Câmara deve ser livre, independente e autônoma, garantindo a nossa sintonia maior com a sociedade e com o povo brasileiro. Essa não é uma eleição entre o candidato A ou o candidato B. Essa é a eleição entre ser livre ou subserviente, ser fiel à democracia ou ser aliado do autoritarismo, ser parceiro da ciência ou ser conivente com o negacionismo, ser fiel aos fatos ou ser devoto das fake news. É por isso que hoje nos unimos. Nos fortalecemos na diferença, no respeito às instituições e na liberdade. A Câmara vai escolher se será companheira de um projeto de poder que menospreza as instituições e que por inúmeras vezes sugeriu o fechamento dessa casa. Ou se será livre para defender e aprofundar a nossa democracia, preservando o nosso compromisso com o desenvolvimento do nosso país. Certamente, Ulisses Guimarães estaria aqui, deste lado aqui, e talvez repetiria em alto e bom som: eu tenho ódio e nojo das ditaduras. Assinam: Partido dos Trabalhadores, presidente Gleisi Hoffmann e deputado Pedro Kussai; Partido Social Liberal, presidente Bivar e líder Francischini; MDB, Baleia Roça, líder e presidente, e Isnaldo, futuro líder do MDB; Molon, pelo PSB; PSDB, Rodrigo de Castro, novo líder; Democratas, eu assino com muita honra em nome do meu partido; PDT, Mário Eringer; Cidadania, Arnaldo Jardim; Partido Verde, Henrico; Partido Comunista do Brasil, Orlando Silva; e Rede Gustavo. Essas são as nossas palavras, aquilo que nos une e aquilo que nos fez hoje construir um bloco que nos próximos dias vai dialogar para a construção de um nome que possa sair do campo
mais do centro-direita, mas que também possa sair do campo da centro-esquerda, do campo da esquerda ou da direita, mas que principalmente possa representar e manter de pé uma união de partidos com ideias tão diferentes, mas com uma grande convergência na defesa da democracia, das liberdades e das instituições democráticas. Muito obrigado e uma boa tarde a todos. Gente, oi. Era bom mais alguém falar, né? Eu acho que a Gleice tem que falar e o Vivar. Boa tarde a todos, todas. Boa tarde aqui aos meus colegas parlamentares, presidentes de partido. Hoje o PT tomou a decisão de integrar esse bloco. Como disse o presidente Rodrigo, nós temos muitas diferenças. Já travamos muitos embates nessa casa, principalmente na agenda econômica. Mas tem uma pauta que nos une: a defesa da democracia no Brasil, das instituições e da liberdade dessa casa. É isso que vai, com certeza, nortear a nossa atuação e, inclusive, a direção dos espaços que esses partidos terão na casa. Nós achamos muito relevante participar desse movimento. Estamos aqui com os partidos de oposição, PDT, PSB, a quem saúdo, tem também a Rede, PCdoB, e gostaríamos muito que o PSOL se incluísse nesse bloco com quem nós estamos conversando. Achamos que isso é fundamental. A composição do bloco, ela não determina a adesão a uma candidatura que está sendo colocada ou as candidaturas que estão sendo colocadas nesse bloco. Temos muito respeito aqui pelo companheiro e nosso colega Aguinaldo, também pelo deputado Baleia Rossi, mas a oposição construirá um nome para apresentar ao bloco também como uma alternativa. Nós queremos, além da defesa da democracia, dos espaços democráticos, das liberdades individuais e civis, apresentar uma agenda mínima para o país que nós achamos relevante, que essa casa debata ou que essa casa impeça os retrocessos. Portanto, a decisão do Partido dos Trabalhadores hoje é de integrar ao bloco sem deixar de discutir uma opção, uma alternativa para a presidência da casa. Obrigada.